A cidade de São Paulo gera cerca de 5 mil toneladas de lixo reciclável todos os dias e o descarte, muitas vezes, não é feito de maneira correta. São os mais de 2 mil catadores de resíduos espalhados pela cidade que fazem grande parte do trabalho dessa coleta desses materiais. Um aplicativo promete facilitar a vida desses catadores e das pessoas que não sabem onde descartar todo esse lixo. Confira na reportagem de José Eduardo Bernardes, do Brasil de Fato. Os catadores de lixos recicláveis e a população geradora desses resíduos agora estão mais conectados. O coletivo Pimp My Carroça, responsável por reformar e customizar os veículos de catadores, criou o aplicativo Cataqui. Com ele é possível contratar um carroceiro e agendar a retirada dos materiais. O Pimp My Carroça, o aplicativo Cataqui, melhorou 100% para os catadores e catadoras aqui da capital de São Paulo. Para o cliente, ou para a cliente ter a noção dos catadores como trabalham os materiais de resíduos na cidade. Você tem ideia? Então, através desse aplicativo fica mais fácil de chamar o catador, porque antes tinha esse problema de separar materiais por causa das ruas, nos rios, para poder poluir o ambiente. Então, pela função do aplicativo, deu mais qualidade para os catadores e catadoras ficar mais próximos. Essa conexão, ela provê não só renda, mas também uma aproximação desse trabalhador, né, desse prestador de serviço com a sociedade, que de outra forma isso não aconteceria. O aplicativo Cataqui foi criado em São Paulo, mas já ganhou o país e está presente em pelo menos 530 cidades do Brasil. Apesar do crescente uso, o estigma contra esses trabalhadores ainda se mantém e o catador muitas vezes não é visto como um prestador de serviço. Quando o catador é chamado, a catadora, tem vezes que para pegar um material, um guarda-roupa, pegar umas roupas, pegar algum material que recicla, talvez, eles querem para dar em troca doações. Né? Assim, cada um depende de doações, cada um depende só de comida. Então, sem sair, dependendo da cobrança, tem muitas vezes o material que você vai cobrar, não vale a pena o material que você vai vender. Dá R$2, R$3, tem que andar 4, 5 quilômetros para você ganhar R$2, R$3, tem muitas vezes não compensa. O trabalho dos profissionais que atuam no mercado de recicláveis sempre foi invisível. Eu acho que a gente, enquanto sociedade, via isso como uma função de uma outra pessoa e não nossa. Todos nós somos responsáveis pela geração de resíduos, né? É um convite para a sociedade assumir esse papel que é nosso enquanto sociedade, fazer o descarte adequado dos resíduos e aproveitar também fazer a inclusão desses prestadores de serviço que faziam sustentabilidade na prática muito antes de ser um tema que estava na moda. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.